Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, nossos parlamentares jovens que aqui hoje nos brindam com a participação no parlamento, gostaria de falar um pouco a respeito da delegação brasileira. Quando me encontrei com a delegação hoje, notei que dos 27 membros da delegação brasileira, 16 são mulheres do sexo feminino. Isso me alegra muito, porque no parlamento brasileiro hoje nós discutimos a participação da mulher no parlamento. Estou aqui no Mercosul desde 1995, quando ainda nós tínhamos uma comissão parlamentar conjunta, e sempre discutimos a questão da participação da mulher no parlamento e na sociedade. Vejo com muita alegria hoje que a maioria dos nossos parlamentares jovens da delegação brasileira são mulheres. A mulher tem sensibilidade, a mulher tem uma forma especial de conduzir as coisas. Ela sabe, ela sente. E isso é extremamente importante na política dos nossos países. A integração não se faz só com a participação dos países que estão no bloco e daqueles que estão entrando no bloco, mas também com a participação feminina em condição de igualdade. Por isso, saúdo hoje todas as mulheres do Parlamento Jovem, em especial da delegação brasileira, dizendo que esse é o nosso futuro, senhor presidente, senhores parlamentares e nossas parlamentares. Esse é o nosso futuro, uma integração de fato entre homens e mulheres de todos esses países que vão fazer do Mercosul um grande bloco econômico. Parabéns a todos.